Centenas de pessoas da cidade de São Tomé das Letras compareceram na Praça Barão de Alfenas para comemorarem no dia de hoje a independência do Brasil. A abertura do evento começou com o desfile da Corporação Musical, seguido pelos alunos especiais da Escola da PAE. Já os alunos da Escola Municipal Portal das Letras chegaram em ritmo de marcha soldado para mostrar que o povo letrense pisa em pedra firme. Logo em seguida, alunos do Projovem desfilaram com faixa do Departamento de Assistência Social, seguido por alunos do PET e do grupo de Karatê. Enquanto a Corporação Musical tocava o hino nacional, autoridades representativas do município, a Câmara Municipal, a Polícia Militar e o prefeito faziam hasteamento das bandeiras do município, do estado e do Brasil. O prefeito municipal foi o primeiro a fazer uso da palavra e começou agradecendo as autoridades, os servidores e os educadores do município e do estado. Entusiasmado, contou as novidades para todos que amam e promovem o turismo de São Tomé das A gente reinvestiu. Foram feitas várias reuniões do nosso setor de turismo, do nosso setor de assistência social, para a gente conseguir revestir as casas de pessoas, de famílias de baixa renda, que ainda está com tijolo à vista. Então vai ser um projeto que no futuro nós vamos mudar a cara dessa cidade e realmente deixar a cidade de pedra. Então a gente quer deixar ou as fachadas históricas ou a fachada de pedra. Já para os servidores da educação, o prefeito falou sobre um projeto de lei que irá tramitar ainda nesse mês na Câmara dos Vereadores da cidade. E parabenizar aí o trabalho dos professores. Esse mês ainda eu vou estar entrando aí na Câmara Municipal com um projeto para equiparar o salário dos professores, né? Para colocar no piso salarial. E se Deus quiser, se conseguir mais um aumentinho que essa classe de professores merece. E tudo profissional começa pelos professores. É através dos professores que chega a ser prefeito, chega a ser médico, chega a ser advogado. A comemoração contou com a apresentação dos alunos da PAE com uma peça teatral que foi elaborada por educadores e alunos da Escola Estadual José Cristiano Alves. Estamos chegando ao final e a cobertura do evento termina com apresentações de crianças treinando a baliza. Não sabe o que é a baliza? Refere-se àquilo que é tradicional na abertura de qualquer desfile cívico. Tchau, Brasil! Nós amamos você e o mundo!